que eu não recomendo a ninguém andar a colher cogumelos sem conhecimento prévio. Sim. Estás a dizer colher cogumelos selvagens, Sim, digamos sim, assim. sim. Para quem conhece, o risco de erro é baixo, mas volta e meia acho que são 6 a 7 casos que há por ano, só em Coimbra, de pessoas com intoxicações alimentares por causa de cogumelos silvestres. Sim, porque aquilo tem uma característica interessante que é, tu podes apanhar uma data de cogumelos, digamos um cesto cheio de cogumelos, basta meteres lá um que é Sim. tóxico e aquilo vai envenenar tudo o resto. Exatamente. Este, por acaso, o Trametes versicolor até é de fácil identificação, na minha opinião. Claro que para quem não conhece, confunde, por exemplo, facilmente com o reishi, que é outro cogumelo também muito medicinal. E há N estudos sobre este cogumelo e sobre os seus beta-glucanos. Seus quem? Beta-glucanos? Beta-glucanos. Que é o que é isso? É um tipo de polissacarídeo. Isso resolveu mesmo. bem. Isso resolveu bem, Paulo.